Vocês vão ouvir a Orquestra Sinfônica Municipal de São Paulo, a Orquestra Oficial da Cidade de São Paulo e do Teatro Municipal de São Paulo, interpretando a grandiosíssima Sétima Sinfonia de Ludwig van Beethoven. Ele que está fazendo aniversário esses dias, 250 anos, esse que é considerado o maior compositor de todos os tempos. E a Sétima Sinfonia é uma sinfonia exuberante, uma sinfonia que já desde o seu primeiro acorde em Lá maior, irradia muita luz, muita energia. Essa sinfonia é uma sinfonia muito rítmica, como todas as obras do Beethoven, mas essa principalmente chegou a ser denominada a apoteose da dança. Tamanha energia, tamanho é o êxtase que essa música causa, tanto aos seus intérpretes como para a sua plateia. O lindíssimo segundo movimento, Allegretto, que se tornou um marco universal, que é usado em filmes, em trilhas, uma música que é arrepiante pela sua beleza, pelo seu mistério, pela sua profundidade. Então, essa sinfonia é uma sinfonia arrebatadora e essa incrível performance da Orquestra Sinfônica Municipal de São Paulo, eu espero que possa mexer com vocês e que vocês curtam muito essa grande sinfonia neste dia especial que a gente celebra os 250 anos do grande Ludwig van Beethoven. Curtam bastante, um bom concerto para vocês. Thank you.
Thank you.